Olá, eu sou o Felipe, eu sou médico de família, sou teleconsultor aqui do Telesaúde Goiás. Eu peço licença para você, antes desse vídeo começar, é, porque eu gostaria de convidar os profissionais médicos e enfermeiros do SUS, que atuam na atenção primária no estado de Goiás, a utilizar o serviço de teleconsultoria aqui do Telesaúde Goiás. É, a nossa equipe de teleconsultores ela pode te ajudar a tirar dúvidas de casos atendidos na rotina e do seu serviço e sugerir conteúdo atualizado sobre os mais variados temas, aí no contexto da APS. Basta fazer o cadastro no site do Telesaúde Goiás e aguardar a autorização. Depois, solicitar a sua teleconsultoria. Aguardamos vocês! Boa tarde. Eu sou a professora Bárbara Paixão de Goiás, sou nutricionista e hoje vou conversar com vocês um pouquinho sobre o tema escolhas alimentares inteligentes. Como que nós podemos escolher alimentos saudáveis? Nós sabemos que hoje em dia não é fácil nós entendermos Quais são as escolhas alimentares que de fato são saudáveis e são escolhas inteligentes, não só do ponto de vista nutricional, mas econômico também. Infelizmente, nós estamos vivendo uma época de muita informação, mas eu diria que, na verdade, do ponto de vista nutricional, é uma época de desinformação. São muitas informações sendo jogadas nas redes sociais. Influencers que não são profissionais da saúde, que não são nutricionistas, dando dicas de dieta, dando dicas de alimentos. Muitas grandes marcas patrocinam, inclusive, essas figuras públicas, que são referência para muita gente, para divulgar os seus, os seus produtos. Com a pegada de mais saudável, uma pegada de mais, de mais nutritivo e muitas vezes não é. Então, hoje nessa aula, o objetivo, os objetivos, na verdade, são ensinar vocês como fazer escolhas alimentares mais saudáveis e explicar como que a gente consegue ler e interpretar rótulos de alimentos, que muita gente fica perdida. Fala: "Nossa, mas como que eu sei que é saudável?" Como que eu sei que aquele alimento realmente é bom ou não? Já que quando eu olho no rótulo, está falando que é saudável, tem uma pegada mais de fit, de natural, e aí depois eu descubro que na verdade não é. Mas como que eu vou conseguir diferenciar? Então, hoje nessa aula, vocês vão aprender a fazer isso e também abordar técnicas de higienização e conservação de alimentos in natura. Porque ao longo da minha fala aqui, vocês vão ver eu defender muito os alimentos in natura. E esses alimentos naturais, eles precisam ser armazenados e higienizados também de forma correta, para a gente não ter risco de contaminação, de ter alguma doença associada a alimentos né, conservados de forma incorreta, e para que eles durem mais também. Porque uma das coisas que eu mais ouvia no consultório, que mais as pessoas falam, é: Ah, é muito difícil comer salada, eu moro só, eu compro a salada e desperdiça, porque perde. Ou então. Eu não compro muita fruta e verdura porque amadurece rápido demais, porque perde muito rápido. Então, às vezes, questão de ajuste de quantidade, né, de volume que você está comprando, e de armazenamento. Porque também tem pessoas que falam, com a rotina tribulada, que não conseguem, de fato, comprar toda semana aquela fruta fresca, aqueles alimentos frescos, e acaba deixando de consumir esses alimentos por conta disso. Mas a gente vai aprender que tem como comprar, às vezes, até em quantidade maior, certos alimentos in natura, e congelar, por exemplo. E ter porções para o mês inteiro. Então, nós vamos falar sobre tudo isso para que a gente consiga pensar em escolhas de alimentos mais saudáveis e mais inteligentes para a nossa dieta, para a nossa rotina, que a gente sabe que não é fácil, né? Que é bem atribulada. Todo mundo quer praticidade. <laughs> E por que, que a gente tem que fazer escolhas alimentares inteligentes? Eu já falei um pouco aqui né, nessa introdução. Para melhorar a nossa saúde e prevenir diversas doenças, um dos grandes problemas hoje da sociedade é a obesidade, os problemas de saúde. Associada a ela, diabetes, hipertensão arterial, pressão alta. E o que, que a gente observa? Quando a gente investiga, óbvio que todas essas doenças são multifatoriais. Existem várias questões que levam uma pessoa a desenvolver um diabetes, desenvolver hipertensão e até mesmo obesidade. Mas na base, a gente sempre observa falhas na alimentação. Então são indivíduos que no geral se alimentam muito mal, pobre de alimentos pobres nutricionalmente, não tem uma rotina alimentar adequada, uma organização mesmo da dieta e acaba desenvolvendo essas doenças. Além disso, a gente vai com escolhas inteligentes, controlar o nosso peso corporal e manter uma qualidade nutricional. Então, a partir do momento que eu consigo escolher o que me faz bem, o que não me faz bem, nutricionalmente falando, o que, que eu posso comer todo dia, o que eu deveria comer só de vez em quando, e eu começo a implementar isso na minha rotina, a perda de peso, o controle do peso vem como uma consequência. E a qualidade nutricional desses alimentos já favorecem a minha saúde. Então, eu começo a observar a melhora no meu sono, come começo a observar a melhora na minha disposição. Então, tudo isso é consequência dessas escolhas alimentares inteligentes. Pensando nisso também, eu evito o consumo excessivo de açúcar, porque eu começo a selecionar, porque a gente sabe que o açúcar não é só o açúcar branco de mesa. A gente tem açúcar em tudo que é produto às vezes mascarado com outros nomes, maltodextrina, que a gente nem sabe que é açúcar. Então, quando eu começo a entender rótulo, quando eu começo a fazer escolhas mais inteligentes, eu diminuo o consumo de açúcar, diminuo de sal e de gordura também. Inclusive, eu vou fazer escolhas inteligentes para controlar o meu orçamento como eu falei, às vezes a pessoa mora sozinha, às vezes a pessoa tem dificuldade de organizar essa alimentação e acaba gastando mais, porque ela quer comer coisas mais saudáveis, quer comer salada, quer comer fruta, mas não consegue organizar e acaba comprando a mais e desperdiçando muitos alimentos. Então, a partir do momento que eu consigo fazer escolhas inteligentes, eu aprendo a utilizar esses alimentos, conservar esses alimentos, eu, consequentemente, economizo. Eu ajudo a manter um orçamento mais regulado para a parte da alimentação. E uma coisa muito interessante aconteceu, né, no ano de 2020, formulada a RDC 429 e a IN 75 de 2020 também, que é sobre rotulagem nutricional. Elas entraram em vigor em 2022, apenas dois anos depois, dia 9 de outubro de 2022 e elas têm como objetivo facilitar a compreensão das informações nutricionais que estão ali presentes nos rótulos dos alimentos e que ninguém entende nada a ideia é dar mais clareza e auxiliar o consumidor nas escolhas alimentares conscientes então qual que era a maior queixo no consultório quando eu falava para os pacientes você precisa ler rótulo eu não entendo nada ah, aquela lista de ingredientes tem tanta coisa que eu não sei nem o que é. ai aquele rótulo tem aquele VD no canto, o que é aquilo? Como é que eu sei se é muito, se é pouco de gordura de sal? Então, essa RDC ela veio para deixar isso mais claro, de forma mais objetiva, porque a pessoa não vai ficar uma hora lendo o rótulo de um alimento no supermercado, senão uma compra que deveria ser feita em 40 minutos vai demorar uma tarde inteira, uma manhã inteira, e ninguém tem tempo para isso. E a pessoa não tem que fazer um curso né, para conseguir entender um rótulo. É uma formação básica que o consumidor ele tem que ter acesso e ele tem que entender. Então, essas novas normas ajudaram muito a facilitar, vamos dizer assim, a leitura desse rótulo. Então, como a gente vai ler e entender esses rótulos? Vamos começar pelas informações básicas. O que, que você tem que bater o olho primeiro quando você pegou um, um alimento no mercado e você quer entender aquele rótulo? Data de validade. Eu sei que isso é o básico, que muita gente faz isso, mas tem muita gente que não faz. É atraído pelaquela oferta, pensa assim: nossa, que promoção bacana! E geralmente, quando os alimentos estão em oferta nos mercados, eles estão próximo da data de validade, vencer. Então, é importantíssimo olhar e pensar também de acordo com o seu consumo. Vou dar um exemplo básico do leite de caixinha, que geralmente as pessoas, quando é uma família, compram o fardo. É, vem a caixa com fardo, e você tem que observar se a data de validade daquele produto, ela condiz com o tempo que você vai levar para consumir, porque às vezes o preço está bacana, mas a validade dele não está dentro de um prazo viável para você consumir aquele tanto de leite, então olhar a validade é crucial para uma questão de economia e de evitar riscos à saúde. O controle do mercado geralmente é muito bem feito e dificilmente a gente acha produto vencido. Mas caso você encontre um produto vencido, é importantíssimo você relatar isso para a gerência do supermercado. Qual que é a segunda informação que eu preciso ver? Validade está ok? Ótimo. Lista de ingredientes. Uma informação muito importante que muita gente não sabe. A lista de ingredientes ela é organizada de forma que o primeiro ingrediente é o que tem maior quantidade. Então, ela vai do maior para o menor. Ou seja, se o primeiro ingrediente da lista é açúcar, significa que o que mais tem naquele alimento é açúcar. Então, sempre observe a lista de ingredientes. Veja qual que é o primeiro e o último. Você vai se impressionar que tem alguns alimentos que é. Ah, não sei, vamos falar lá. Um produto que supostamente é com cacau. Quando você lê a lista de ingredientes, não aparece cacau. Ou quando aparece. É um derivado dele ou ele é o último ingrediente da lista? Mas como que é um produto de cacau e é o que menos tem a cacau? Zé, acontece muito. Então, quando você aprende a ler o rótulo, você já consegue olhar esses ingredientes e saber que o que tem no começo da lista é o que mais tem naquele produto. O que está no final da lista é o que menos tem naquele produto. Outra coisa importante, informação nutricional porções, calorias, carboidratos, gorduras, fibras, sódio. E aí, o foco, em qual nutriente você vai se preocupar mais, depende da sua, do seu objetivo de vida. Se você está com objetivo de emagrecimento, se você está querendo controlar o diabetes, se você tem hipertensão e não pode com muito sódio, ou se você quer ter só uma vida mais equilibrada e mais saudável e você quer ajustar para não é, exagerar né, em alimentos que têm grande quantidade desses nutrientes que não são benéficos para a saúde em excesso. Então o foco da informação nutricional principal é esse, né? Você tentar ajustar para o que você tem de rotina e de padrão de saúde, né? De, de qualidade de vida. Nessa imagem que eu coloquei, a gente tem um rótulo antigo que era quase impossível decifrar, porque a gente tinha ali o valor energético do alimento, depois vinha a lista dos nutrientes e a gente tinha ali a quantidade com o VD que ninguém sabia o que era, que é o valor é o percentual diário que aquilo representa. Mas era confuso, complicado de ler. Tá? A lista de ingredientes já vem logo abaixo. Se vocês conseguirem ver aí, tanto de letrinha miúda, geralmente é pequena, difícil de ler e enorme. Outra dica importante: se você vê uma lista de ingredientes muito grande, fuja desse alimento. Quanto mais ingredientes, mais coisa a indústria colocou ali que não vai fazer bem para a sua saúde. Conservantes, açúcares, corantes. Tudo o que vocês pensarem. Então, menos é mais. Tem menos ingredientes, bacana. Produto melhor da gente consumir, tá? E aí, com as novas regras, a gente tem uma facilidade de, pelo menos, bater o olho e identificar algumas coisas importantes. Qual foi o grande marco dessa nova diretriz, dessas novas normas? Que foi uma conquista né, que nós tivemos. Essas lupinhas que vocês já devem estar observando nos rótulos no supermercado. Houve um prazo para adaptação da indústria, mas agora é obrigatório os alimentos, todos precisam conter esse aviso dessa lupa. que essa lupa traz? Que aquele alimento ele tem alto teor, tem alta quantidade de algum nutriente. Então você vai ver alto em açúcar adicionado, que significa que tem muito açúcar adicionado naquela fórmula, que não é natural do alimento e que foi adicionado. Quando tem mais um nutriente, eles colocam a lupinha e os dois lá, açúcar adicionado e gordura adicionada. Ah, esse alimento além de sal, além de açúcar demais, ele, desculpa, além de gordura e além de açúcar demais, ele também tem muito sal. Então vai estar ali na lupinha. Alto em açúcar adicionado, gordura saturada e sódio. E a gente vai ter algumas opções de formato dessa lupinha, mas todas vão ter essa, essa mesma configuração, porém a posição pode ser diferente. Nessa embalagem aqui, primeira do biscoitinho aqui, vocês estão vendo que ela tá né, é, na horizontal, mas é a mesma lupinha, né, falando que tá rico aqui em sólido e só gordura saturada. Ela pode vir em pezinha, como eu mostrei aqui os exemplos, aqui nesse né, creme de avelã, ela já tá né, no formato vertical. Mas ela vem bem destacada na frente do, da embalagem. E isso parece uma bobagem, mas ajuda demais quem tem dificuldade de visão, um idoso, uma idosa, que não tem condição de ler aquela letra miúda, não vai conseguir interpretar muitas vezes também, mesmo sendo mais fácil. Então, na hora que você bate o olho, você vê essa informação. Opa, tem muito sódio. Então, se eu sou uma pessoa que tem pressão alta, na hora que eu vejo essa lupinha falando que é alto em sódio. Eu já vou evitar esse alimento, vou procurar algum outro similar ou de uma outra marca que não tenha essa lupinha falando que tem sódio demais, que tem sal demais. Então isso aqui ajudou muito para que a gente consiga fazer escolhas inteligentes sem que isso demande um tempo enorme no supermercado lendo aquele rótulo. Quais são os principais nutrientes que a gente precisa olhar, prestar atenção? Esses que são sinalizados na lupinha. Então gordura saturada e gordura trans também. Evitar o excesso. Por quê? Porque ela está associada com problemas cardiovasculares, problemas do coração. Açúcar adicionado. Preferir alimentos com menor quantidade. Então, muitos alimentos vão ter açúcar adicionado, a sua grande maioria. O que eu preciso fazer? Observar o que tem menos. Ou que não tem essa lupinha, alto em açúcar adicionado, é o ideal. Mas se eu for comprar algo que tem, ah, tem um alimento que eu gosto muito, tem a lupinha. E agora? O que, é que eu vou fazer? Você já sabe que ele é rico em açúcar adicionado, cheio de açúcar adicionado. Faça uma escolha inteligente. Não consuma todo dia, né? Tente é, porcionar para não comer demais. Faça um equilíbrio. Não é parar de comer, deixar de comer, mas equilibrar. Se você conseguir substituir por um outro alimento similar, melhor ainda. Mas se não, dosar a quantidade. Sódio. Também, limitar o consumo. É muito importante para controlar a pressão arterial. Quem tem hipertensão, então, essa lupinha falando rico em sódio, alto em sódio, evitar. Evitar mesmo. Não conseguiu evitar, limitar. Exemplo, embutido, como por exemplo, linguiça. Né? A gente tem todas as linguiças, se for no mercado, vai estar essa lupa de alto em sódio. Então, evitar consumir, consumir só no final de semana, uma vez na semana, não fazer linguiça para comer todo dia, por exemplo. Então, a partir do momento que a gente bate o olho na lupinha, a gente consegue organizar e fazer escolhas mais inteligentes nesse sentido. E aqui é como o rótulo funciona hoje, né? Depois que ele mudou. Então, vejam que ele foi recapitulado, repaginado, ficou um pouco mais clean. E tem mais detalhes. Então, aqui pelos númerozinhos, vocês vão observar. Aqui no número 1, um, que é no topo, então a gente vai ter a tabela escrito informação nutricional. Logo abaixo, o que, que precisa ter? Quantidade total de porções no produto. Então, essa embalagem, esse pacote, ele vem quantas porções? Então, cinco porções. E o que, que é uma porção? A porção aqui é de 30 gramas. Que, que quer dizer três biscoitos? Então, aqui é o número dois. Então, eu preciso ter a medida da porção em gramas ou ml e a medida caseira. O que, que é a medida caseira? Colher de sopa, colher de chá, xícara, copo, unidade. Né? Um biscoito, dois biscoitos, três biscoitos. Precisa estar especificado ali. E por que, que isso é interessante? porque muitas vezes as pessoas achavam que aquela informação que estava ali era a caloria do pacote, era, era o açúcar que estava no pacote, e não é, é na porção. E aí você se pergunta, o que, que é uma porção? Né? A pessoa não conseguia fazer esse, esse ajuste, porque na maioria das vezes vinha só a quantidade para 100 gramas e não vinha a quantidade da porção, então eu tinha que fazer regra de três, pegar uma calculadora gente para saber quanto que eu estou comendo de caloria se eu comer só três bolachas três biscoitos e não um pacote então agora ficou mais fácil então você já vai ter uma noção de quanto que é aquela caloria aquela quantidade na porção que eles recomendam ai ah, mas eu não vou comer três biscoitos vou comer seis multiplica por dois e você já vai ter uma noção né, de quanto que é aquela quantidade então aqui em seguida, o número 3, ele vai trazer a quantidade de cada nutriente a cada 100 gramas ou ml. Por que, que botou 100 gramas? Porque é a base. Nós temos algumas tabelas nutricionais que trazem as informações de todos os alimentos e elas são todas por 100 gramas. E por que, que isso é interessante? Muitas, muitas embalagens vão ter 80 gramas, vão ter 100 gramas. E aí você meio que tem uma noção do que seria comer aquela embalagem inteira. Isso ajuda. Então, se um pacote de bolacha tem 80 gramas, olha aqui o valor energético para 100 gramas: 457 calorias. Então, você já pensa, nossa, pelo menos 300 calorias deve ter nesse negócio. Então, você já tem uma noção de que é muita caloria para você comer em um lanche. Né? Aí, você tem ao lado para 30 gramas, que no caso é a quantidade da porção. Então, você vai ter para 100 gramas e depois a quantidade de nutrientes por porção. Então, se eu comer três biscoitinhos apenas, que é o que eles determinam como uma porção desse pacote, eu vou estar comendo 137 calorias. E aí eu tenho todos os nutrientes listados nessa ordem que está descrita aqui. Então, primeiro vai ter que vir o carboidrato, e muita gente não sabe, mas o açúcar é um tipo de carboidrato. E aí agora é preciso especificar. Quanto desse carboidrato que tem nessa receita, nessa preparação é açúcar? E quanto desse açúcar é proveniente daquele alimento e quanto foi adicionado? Isso é muito legal. Por quê? É interessante saber, porque às vezes o alimento ele é rico em açúcar, mas não foi um açúcar artificial, não foi um açúcar que foi adicionado. Por exemplo, a gente tem o melado do milho, que é açúcar usado pela indústria para adoçar tudo, que é bem barato e não é legal para nossa saúde. Se é açúcar adicionado, provavelmente foi esse açúcar que foi usado. Se esse alimento é muito açúcar, mas não foi adicionado, é proveniente do alimento de origem, então é mais saudável. Vou dar um exemplo claro. Suco de uva integral. Se você olhar, quando você vai em carboidratos totais no um suco de uva integral, é alto. Quando você vai em açúcar, também é alto. Mas açúcar adicionado é zero, porque geralmente... Aquele açúcar que você está vendo, aquele carboidrato, é o açúcar natural da uva. É o doce da uva. Que está tudo certo. Não pode abusar também, mas é infinitamente mais saudável do que o melado né, que é feito com o milho. Tá? Então, é interessante você ter esse poder na sua mão de entender e fazer escolhas melhores. Depois disso, vem as proteínas e as gorduras, que também são discriminadas: gordura saturada e gordura trans. Quais são os alimentos mais saudáveis que têm menos gordura saturada e nenhuma gordura trans? Porque a gordura trans não é legal para a nossa saúde. A gente tem a fibra alimentar descrita logo abaixo e a quantidade de sódio. O que, que é esse VD? É o valor diário recomendado. Então, veja que se você comer né, nessa porção, tá, que ele está aqui, ó, a, o valor adicional do dia, você vai estar tá comendo 7% do que é recomendado de caloria para uma pessoa, vamos dizer assim, em média, para a população. De açúcar, por exemplo, carboidrato, na verdade, total, você vai estar tá consumindo 7%. Então, esse VD nada mais é do que isso. Para você ter uma noção do percentual que aquele lanche representa no valor total que você deveria comer no dia. Tá? Então, se você pegar um alimento, por exemplo, que lá em gordura está 30% na porção, você fala, poxa, 30% da gordura que eu poderia comer no dia, eu vou comer nessa porçãozinha de bolacha, não é legal. Então você consegue fazer essas escolhas de forma mais consciente. E por fim, a gente tem a lupa, que indica o excesso de açúcar adicionado de sódio de gordura. Então, a lupinha vem mostrar isso. Então, ó, rico e alto né, em açúcar adicionado e em gordura saturada, que é uma quantidade grande que tem presente naquele alimento. Isso numa embalagem ó, de 150 gramas, por exemplo. Tá? Então é muito interessante porque com essa nova forma de apresentar as informações ficou mais fácil para as pessoas entenderem esse rótulo e conseguirem fazer escolhas mais inteligentes. E aí a gente tem outra pegadinha da indústria e que também é, são alimentos que viraram moda e as pessoas nem sabem o que é, que são os alimentos light diet. O que é um alimento light? Ele vem do leve em inglês. São aqueles que o TO de sódio, de açúcar, de gordura ou de colesterol são reduzidos. Então, ele é mais leve porque ele tem menor quantidade de sódio, de açúcar, de gordura ou de colesterol. Então, tecnicamente, um alimento light, leve, ele não pode ter uma lupa falando que é rico em nenhuma dessas coisas. Então, é um alimento que tem baixa quantidade disso tudo. Já o alimento diet, que vem de dieta em inglês ele tem a sua composi na sua composição a ausência total de algum nutriente em particular. Como, por exemplo, é, é, a, a ausência de açúcar, desculpa, a ausência de açúcar de gordura ou de sal. Então, o diet foi muito associado para diabéticos, porque os alimentos diet que surgiram primeiro, eles eram isentos de açúcar, era zero açúcar. Eles têm geralmente adoçante no lugar do açúcar. E os diabéticos consumiam muito, né, quando queriam comer uma opção de doce, que para eles... Não é legal o açúcar mesmo, porque leva glicose no sangue. Então o diet ficou conhecido como alimento sem açúcar, mas não é. Ele pode ser um alimento sem gordura, por exemplo, que tem açúcar, mas nenhuma gordura, ou um alimento que não tem nada de sal. Então é interessante saber a diferença: light, leve, tem menor quantidade dos nutrientes, e o diet tem zero de algum nutriente específico ou até mais de um, tá? E a gente tem então um resumo aí do que seria diet light e adicionei uma nova categoria que está muito na moda, que a gente tem até o exemplo aí na figura da Coca-Cola zero açúcar e zero cafeína, que é o alimento zero. Então, em resumo, o que que é o diet? O alimento diet não possui um nutriente específico, como açúcar, proteína ou gordura. Qual que é o light, o leve? São alimentos que possuem uma redução de pelo menos 25% de açúcar, gordura. Ou sódio em relação ao produto original. Então, um queijo normal e um queijo light vai ter no queijo light 25%, pelo menos a menos de gordura do que o leite normal. Já o alimento zero, ele não possui algum tipo de nutriente na composição, como sódio ou açúcar. No caso da Coca-Cola Zero, esse exemplo que eu trouxe, ela é uma zero, zero açúcar e zero cafeína. Não tem nenhuma coisa nem outra nela. Tá? Então, como o nome já diz, zero. Não tem de forma alguma. E aí, sabendo de tudo isso, como que eu faço escolhas inteligentes quando eu vou no supermercado? Primeiro de tudo, prefiro alimento in natura ou minimamente processado. O que é o in natura ou minimamente processado? Tudo que for mais fresco. Na imagem, vocês têm aí o primeiro alimento na lista, o abacaxi. Esse abacaxi ele está in natura. Depois, a gente tem o alimento processado, que é um abacaxi em conserva, por exemplo foi adicionado açúcar para ele, o abacaxi que está ali numa, numa conserva. Depois eu tenho o ultraprocessado, que é o suco de pó de abacaxi. Então, de, de abacaxi não tem mais nada, só corante e sabor artificial. Então, ele é um ultraprocessado. Desses três, prefira sempre o primeiro, in natura. Em segundo, o processado ou minimamente processado. E a sua última escolha vai ser o ultraprocessado. Leia o rótulo antes de comprar qualquer alimento processado. E evite produtos com listas de ingredientes muito longas ou muito ativos, que geralmente são os ultraprocessados. E os danados dos alimentos fit, que também está em alta. Pessoal querendo emagrecer, querendo diminuir caloria, está todo mundo louco, pensando nos alimentos fit. A indústria ela se apropriou né, dessa pegada mais natureba, mais saudável, para lançar uma linha de produtos que tem essa pegada mais fit mas são ultraprocessados, gente, não se iluda. Continua sendo um alimento que não é saudável, tá? Leia o rótulo, você já aprendeu a ler o rótulo aqui, especialmente a lista de ingredientes. Cuidado, porque muitas vezes o que parece não é. E algumas opções, de fato, podem ser melhores do que outras, mas devem ser consumidas com moderação. Não vá na ideia de que, nossa, é fit, eu vou comer à vontade. Doce de leite fit é ainda doce de leite. Não dá para você comer uma colher de sopa de manhã, uma no almoço e uma na janta, tá? Então, muito cuidado. Vou trazer aqui um exemplo clássico, um biscoitinho aqui Nesfit, que é um biscoito famoso da Nestlé, mas tem de outras marcas também. Eu peguei aqui só como exemplo essa marca, mas tem várias que tem aí na lista de ingredientes. A pegada dele é que ele é rico em fibra, cereais e é saudável, tá? Olha a lista. Primeiro ingrediente, farinha de trigo, farinha de trigo integral. Ótimo, é o que mais tem na, na receita. Ok. Mas e o segundo ingrediente? Farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico. Tradução: farinha branca, farinha de trigo normal. E aí você vê que a indústria ela quer economizar em tudo, né? Se fosse um, realmente uma bolachinha 100% integral, não teria farinha de trigo branca misturada, teria que ser só farinha de trigo integral. Qual que é o terceiro ingrediente? O que mais tem? Depois da farinha, açúcar e logo em seguida gordura vegetal. Leia se aqui gordura trans, que não é boa para nossa saúde. Aí vem aveia, cacau, cereais, amido, mais farinha, de centeio, farinha de cevada, sal, fermento químico, bicarbonato, ok. Aí chega nos que eu queria que vocês prestassem atenção: corante caramelo, aromatizante, emulsificante. Antioxidante TBHQ e acidulante ácido cítrico. Por que eu destaquei esses dois ingredientes? Tanto o corante caramelo, geralmente é o 4, que é utilizado, mas eles não especificaram qual aí, e o antioxidante TBHQ são relacionados ao desenvolvimento de câncer, se consumidos a longo prazo. Na Europa inteira, no Canadá, já não se usa nenhum dos dois, foram proibidos. No Brasil, eles são utilizados é, dentro de um padrão que é controlado pela Anvisa. Tem um teor que é permitido, que é considerado seguro, mas imagina se você adere a esse lanche todos os dias na sua vida. Você está todo dia consumindo corante caramelo e esse antioxidante aí com potencial cancerígeno. Então, é o que eu falo: pode ter uma pegada mais saudável, pode ter uma pegada mais interessante, ser até um pouco melhor do que algum outro outro produto, mas continua sendo processado coma consciente com moderação não é saudável na informação nutricional a gente tem aí em 100 gramas né a quantidade a caloria não é baixa então dependendo ao invés de comer uma porção de seis biscoitos desse você tentar comer fruta tentar fazer um bolo caseiro tentar fazer um biscoito caseiro tem receitas que tem quatro cinco ingredientes você faz na air fryer tem tanta receita legal na internet e você pode congelar, inclusive, esses biscoitos e esquentar depois de novo na fraia para comer. Então, tentar buscar alternativas para a opção ultraprocessada. Por fim, já que nós falamos dos ultraprocessados, caminhando para mais final da aula, eu vou falar sobre a higienização de alimentos de natura, porque muita gente fala: Nossa, mas é fácil falar troca, troca o processado pelo natural, mas eu não consigo manter, eu não consigo higienizar. Vamos lá. Primeira coisa, chegou da feira, chegou do mercado, lava tudo com água corrente, remove terra, poeira, tudo que for mais visível. Depois, coloca numa pega, compra uma caixa grandona, abaciona, enche de água e a cada um litro de água você coloca uma colherzinha de sopa de água sanitária e de sódio. Só preste atenção porque tem que ser um específico que pode usar em frutas, verduras e legumes. No rótulo atrás vem falando que pode utilizar, vem a fotinha lá falando que pode utilizar para esse fim. Então você compra uma água sanitária mesmo se vai usar para comprar para sua casa, pega uma que também serve para higienizar esses alimentos. Deixou 15 minutos ali, enxágua bem em água corrente e pronto, tá tudo higienizado para você comer a semana inteira. Você pode picar o alface e fazer potinhos de salada deixar pronto com tomatinho cereja, com rúcula, o que você gostar. Você pode deixar a alface imersa, as folhas inteiras imersa numa bacia com água dentro da geladeira, que ela dura semanas. E aí você precisa só ter o cuidado de todo dia quando você for tirar o alface para comer, você trocar essa água, para ela não não murchar. Mas todo dia trocando a água, o alface fica fresquinho e crocante por semanas. Você pode fazer dessa forma. Cenoura também, põe dentro da água e todo dia você troca a água, ela fica crocante maravilhosa por semanas, do mesmo jeito. Como que você faz para conservar melhor? Ah, eu não tenho tempo. Ah, eu queria uma coisa prática, congelar. Só você armazenar adequadamente em recipientes fechados, ou você pode comprar sacos plásticos herméticos, esses que você tem Ziploc, e você consegue colocar as porçõezinhas, igual eu coloquei aqui na foto, de ervilha, de cenourinha picada, de milho cozido, tudo já pronto para você consumir depois, tudo na porção que você vai comer por dia. Guarda na geladeira frutas e legumes nos compartimentozinhos, nas porções para aquela semana, ou você porciona e congela tudo. Também pode usar, tanto porção de fruta quanto de legume. Uma, porção, uma ideia legal para você fazer um lanche rápido é o suco. Você congela a couve já picada com o morango, congela, e você só bate depois, ou com abacaxi, só bate no liquidificador e faz aí um suco verde, um suco é, de morango misturado. Né, com suco verde, já deixa tudo pré-pronto para você consumir mais facilmente. E aí você tem uma quantidade né, de nutrientes sendo consumidos de forma prática. Além disso, quando a gente faz escolha inteligente, a gente está falando de práticas sustentáveis. Então você tem que preferir alimentos da estação. Procura na internet quais são as frutas da estação agora nesse mês. E você acha esses produtos mais baratos. Reduz o desperdício também. Use o talo, use a casca, use a semente. Olha na internet dicas de como aproveitar integralmente o alimento. Dá para fazer tanta coisa e rende tanto. E reutilize também, recicle as embalagens sempre que você puder. Então evite ficar usando descartáveis. Compre recipientes de vidro para você congelar os seus alimentos. E aí você reutiliza esses potes, né? Sempre que você for fazer novas preparações e congelar novamente. E por fim, para a gente finalizar essa aula, o que eu queria deixar para vocês, em resumo, leia o rótulo dos alimentos, porque isso vai fazer você escolher de forma inteligente. Prefira alimentos in natura, para você ter uma alimentação mais equilibrada. E quando você for escolher alimentos ultraprocessados, preste atenção, vê o que está no começo da lista, vê se tem muito conservante, muito corante, muito nome esquisito de ingrediente que você nunca ouviu falar, porque tudo isso vai impactar. Né, na qualidade desse alimento, higienize corretamente, organize a sua semana, faça suas porções, já guarde tudo para ficar seguro de comer e prático de comer também. E conserve bem os alimentos para você evitar desperdício. Então, de faça porque ficou preto, porque ficou murcho, troca a aguinha dele todo dia, ele vai ficar lá crocante para você. Ou faça os potinhos, Coloca azeite para conservar a saladinha da semana. Então Existem várias formas de você organizar, mas de fato, precisa parar e fazer essas escolhas, implementar esses hábitos novos até virar uma rotina. E eu garanto que vocês não vão se arrepender. Isso é uma coisa que nos gera mais qualidade de vida, nos gera economia e ainda ajuda né, o meio ambiente. Aqui são as referências de onde eu tirei todas as informações e sugiro o Guia Alimentar para a População Brasileira para quem nunca, nunca leu, quem não conhece que é maravilhoso e tem várias dicas de como a gente fazer escolhas alimentares mais saudáveis e mais inteligentes então por hoje era isso que eu tinha para falar para vocês, espero que vocês tenham gostado e que vocês consigam aplicar na vida de vocês essas dicas de escolhas alimentares mais inteligentes <music>